Valha-me Deus! Que diabo de amiga é esse que tu arrumou, Zé Bitola? Eu já vi que amassei, mas desse jeito aí é de lascar. Não, pai, esse aí é o João. Ele estuda comigo lá na escola e só ele que anda comigo lá. Com certeza vocês estão no grupo mais feio de aluno lá da escola. Eita, Zé, não fala assim do Zé Bitola, não. Ele não é feio, ele é simpático. É, ele é simpático, dá pra ver. Pai, eu posso brincar com ele lá no quintal? Vai, meu filho, mas não vai subir no muro pra não assustar os vizinhos. Música.